Olá, esse aqui é um Amarok. A Amarok aqui, ela foi adaptada, os vidros, né? Os vidros dela não é original não, fizeram adaptação, colocaram uma centralina de trava, essa peça aqui, né? Um chicote, tudo. Nesse caso desse carro aqui, o cliente quer que eu tire, né? No caso já foi adaptada a centralina, não é original. Quer que eu tire e coloque um relé em diversão. Eu já fiz um videozinho aí do Fiesta, né? Que é trocando, botando uma centralina numa central original para não trocar o modo de conforto. Já fiz o vídeo da centralina, né? Da central original. Já fiz um vídeo individual do relé de trava de inversão, que é esse aqui, né? Já tá aí no vídeo aí, tem um vídeo dele aí, ó, esse relé de inversão, ensinando como é que faz a ligação dele, certo? Nesse caso desse carro aqui, ao invés da centralina, eu tirei e coloquei. Só que no caso aqui ele vai ficar da seguinte forma: ele só vai travar e destravar pelo alarme. Acionou o alarme, ele trava. Acionou o alarme, ele destrava. Ele não estava funcionando para travar, só para destravar. Então a centralina está com defeito. Aí o cliente falou que não queria uma outra centralina, se podia fazer de outra forma. Aí eu peguei e fiz aqui, ó, da forma que ele pediu para mim, que é o relé de inversão, não é centralina. Porque com a centralina você aperta aqui, trava e destrava. Com o relé de inversão você aqui não vai funcionar, só vai funcionar pelo alarme. Em outros carros é por aqui que trava e destrava, outros carros é lá no pino lá que baixa, sobe. Com a centralina funciona dessa forma. Agora com o relé de inversão, que é esse aqui, só funciona com o alarme. Alarme travou e destravou. Beleza? Que às vezes o cara tá sem grana ou quer vender o carro e não quer gastar muito, certo? Aí pede isso aqui. Então tem um esquema dele lá, ó. Aqui são 3 pinos aqui em cima de um relé, ó, 3 pinos e 3 aqui. E aqui embaixo tem 1 e 2, ó, um pino, outro pino, certo? E aqui o outro pino que eu soldei aqui, mais um aqui. Nesse caso nós vamos pegar um pino daqui dos 3 de cima desse relé, nós pega um pino com esse outro pino, solda os dois juntos, ó, o fio marrom tá por cima. E faz uma voltinha nele lá, ó. Aí pega o outro pino de baixo aqui, certo? Aqui, ó, esse pino tá escondido aqui, ó, tá vendo ele aqui, ó? Aí pega o primeiro de baixo, dos 3 de cima aqui, ó. Aí sobe e pega o outro de cima aqui, ó. Tá? Que tem um bem aqui. Aí esses são os positivos, que tá no fio vermelho, ó, você faz esse Z. E aqui é o negativo, você liga ele aqui num pino de baixo, no outro, e interliga ele aqui nesse outro aqui, é o fio negativo. Aí esse aqui do meio aqui, ó, dos 3 de cima, do meio é o motor. Vai para um lado do motor da trava e o outro aqui vai para o outro lado do motor da trava, os dois no meio. E os dois do canto aqui, ó, esse aqui, desse canto que é o verdinho e esse outro aqui, eles são o sinal do alarme. Entra um sinal de um pulso do alarme para travar e o outro para destravar. Entendeu? As cores do fio não interessam não, tem problema não. O negócio é você saber que você ligou os fios aqui para onde eles vão. Aí aqui eu liguei, tirei a centralina. A centralina ela já vem com um fio marrom, que é o pulso de trava ou destrava, depende do jeito que o cara liga lá. Geralmente esse aqui é o pulso de trava, que é o branco, e o destrava marrom. Então vamos lá. O destrava, o branco, o marrom trava, ou o branco trava e o marrom destrava. Aí o vermelho, aí eu liguei nos dois verdes, né, ó, que eu liguei ele aqui debaixo da centralina lá, eu liguei nos dois verdes, que é o sinal do alarme. Liguei aqui, o sinal de trava e destrava. Vermelho, no vermelho, positivo, ó lá. Marrom, eu liguei no marrom. Ou no preto aqui, ó, que é negativo, ó lá. Marrom no preto, que é o marrom negativo, os dois lá. E o azul e o verde aqui, ó, que vão pro motor, um pro motor e outro pro outro motor. Então eu liguei os dois, azul com cinza aqui, que eu fiz a instalação lá, ó, do meio, que sai pro motor. Tá bom? Então dessa forma aqui, você travando o alarme, destravando, ele vai apertando o controle do alarme, vai travar e destravar. E sendo assim, quando vem a centralina, eles vêm esses outros dois fios aqui, que é o marrom, o branco e o preto. Eles vão lá para a fechadura do carro. Então você
testa para não ligar eles, que é o da fechadura, e nem o preto, principalmente o preto que tá vindo da fechadura lá, né? Que o chicote que tá indo lá para fechadura dentro da porta. Então você não vai ligar esse preto, nem esse marrom e nem o branco. Ah, eu liguei, caso você ligou os dois brancos juntos, os dois marrons juntos, tem problema, você não pode ligar esse aqui. Porque se mandar o sinal lá para travar, como ele não é uma centralina, ele não desarma sozinho. Ele não tem um desarme automático, né? O sensor lá dentro para poder desarmar. Ele manda o sinal e automaticamente desarma. Ele não tem, então não pode ser ligado. Então ele é diretamente só no alarme. Só o pulso do alarme. Não pode pegar o pulso de trava para ele, para esse relé não. É só o pulso do alarme, que é o fio, né, que vem do alarme, que é o sinal trava e destrava, tá bom? Então tá aí, ó. Qualquer dúvida também é só me perguntar lá nos comentários aí embaixo. Certo? Tá montado, tá funcionando. Olha lá, veja lá o pino lá. Olha lá o pino lá. Vou mostrar pra esse aqui. Mostrar aqui. Ó. Travou. Destravou. Então, tá funcionando. Antes ele não tava funcionando. E agora tá funcionando. É isso aí. Mais um vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir, compartilhar, ativar o sininho para receber as notificações e ajudar a estar crescendo o canal aí, beleza? Um abraço, muito obrigado e fiquem com Deus. E até a próxima.